chegando, hein? Se tiver alguém de Campinas aí que puder receber a gente aí pra gente poder carregar bateria de celular, de câmera. 200 metros. É. Usar o computador para transferir os arquivos. Vereador Geraldo Dias, Avenida Silvério Pinamore. Dentro aqui, ó. Dia. Da rotatória para a rodovia Vereador Geraldo Dias. Em 100 metros, na rotatória, continue em frente na estrada Vinhedos do Oliveira, Avenida José Vieira. 200 metros, vire à direita na Avenida Tiradentes. Direita na Avenida Tiradentes e depois vire à esquerda na Rua 21 de Março. À esquerda na Rua 21 de Março. Oh, se tiver alguém de Campinas aí que puder dar uma força aí no centro aí, tiver uma casa aí pra gente, que possa nos convidar pra gente carregar celular, bateria de câmera, usar o notebook aqui pra transferir os dados. Tá certo! Não, eu tô perguntando porque eu tinha colocado meio que no meio da estrada. E aquela hora que a gente virou a esquerda era meio que era uma competição, então eu nem combina, mas pra Campinas era estrada. Eu mudei! Eu mudei pra Campinas. Mudei. Caminho de bike. 200 metros, continue para a Estrada das Rainhas.
200 metros, vire à esquerda na estrada Fazenda Conceição. Vire à esquerda na estrada Fazenda Conceição. Metros, vire à direita na rua Francisco de Oliveira Rainha. Vire à direita na rua Francisco de Oliveira Rainha. Metros, vire à direita na estrada estadual Estrada Vinhedos Louveira. Vire à direita na estrada estadual Estrada Vinhedos Louveira. Estrada Vinhedos Louveira por 1,5 km.